Enemies turn to ban. Your team's turn to ban. Enemies turn to ban. Your team's turn to ban. Your turn to pick. Io. Customize your champion. Let us shine upon this battlefield. Even the smallest being can alter the course of the future. Caralho, mano, é ele mesmo, Ceres. Puta que pariu, esse cara não é banido não, mano.
Também sabe quem é, Douglas? Ok, a linha lá. Hacker. All right. Relax. Mas como assim derrubou? Derrubou o serve que vocês falam? Como é que é? Não tem direito muito bem esse. Caralho, mano. 3, 2, 1. Here goes nothing. Pegar gajo. Capture point spawning in 15 seconds. Let's get it. Grenade! Keep it together. 5, 4, 3, 2, 1. Quer ajudar aqui na esquerda, os dois tanques tá batendo aqui. I'm not giving up!
Olha. Derrubou. Ah, não. Fala sério, mano. Como é que não tira um cara desse, velho? Né? O cara é ruim ainda, né, velho? Puta é, que o cara é horrível, velho. Valeu aí, mano. Tamo junto. Valeu, galera.